Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu tô aqui no NTO Adventure e hoje eu tô pra... Eita, que embolada. E hoje eu tô aqui pra mostrar a vocação Raikage. E vamos logo ao que interessa, né? Espero que esse vídeo não saia travado, como de sempre. Mostrando as sagas, galera. Saga 1 é essa daqui, ó. Saga 2 mudou porra nenhuma. Saga 3 é ele com a roupa já do Kage. Saga 4 é ele com o chapéuzinho. Saga 5 é ele com o chapéu mais... Mano, mudou o que da saga 4 pra saga 5, pelo amor de Deus? É como se ele tivesse crescido, tá ligado? Saga 6 ele tira e começa a correr com as mãos pra trás. Massa, gostei dessa. Saga 7 ele sem camisa, gostei mais ainda dessa, mano. Saga 8 não vi muita diferença. Saga 9 ele já tá fudidaço, sem um braço. E quando ele corre, sai o raiozão. Mano, massa. Curti. Saga 10. Ele tá normal. Tem um pouco de raio quando corre. E tá sem um braço. Saga 11. É ele sem camisa. Sem... Mano, muito foda esse sprite. Saga 12 não existe. Vai até a saga 11, tá? Aí agora a gente vai pra hashtag... Ô, caralho. O cara tá... Putz, velho. Ai, ai, eu tava gravando e o filho da puta tentando me matar, é foda. Vamos lá. Agora vamos testar as ultifi. É foda, meu, o maluco me atacando ali, bicho. Não sabia que eu tô gravando, filha da puta. Vamos lá. Outfit 1. Ótima, perfeita. Ele com a outfit do Zaraki. Outfit 2. Horrível. Outfit 3, tá. Outfit 4, ou mano, muito foda. Ele com a roupa do Barba Branca, eu vou usar essa. Outfit 5 é com a roupa do... Eita, mano, do Todoroki não, tô meio doido aqui, porra. All Might, cacete. Porra, essa aqui parece com a do Barba Branca, mas enfim. Não é, vou deixar a outfit 4, mano. Deixar essa que eu curti pra caramba. Vou botar aqui um, ó. Pense, mano, que cara quase me manda pro saco ali. Eu tenho uma bagzinha aqui, tal, beleza. O cara quase come meu rabo. Se eu não passar rápido, o bicho vai conseguir, viu? Eu vou tentar fazer nesses treinos assim, porque fica mais individual, né? Vamos lá. Primeira magia do Raikage. É uma pancadona. É um murrão no meio do peito. Se chama Doropo Kiko. Eu deixei tudo na ordem pra gente não perder tempo. Segunda, Hariato. É uma magia diária. Muito boa, por sinal, é um sprite muito boa também. Erubo é um grito que ele dá, eu lembro dele gritando isso, eu acho. O buff dele, bem apropriado, bem foda. Esqueci o nome do buff, tá aqui no F5, o buff Raiton Fit. Mano, uma coisa que tinham comentado pra mim avaliar era questão de sprite, questão de criatividade. Mano, se eu for falar isso em relação ao NTO Adventure, atualmente, cara, questão de criatividade, esses caras estão se superando. Porque a estética, o nome das magias, cada detalhezinho, de acordo com o anime, tá perfeito, tá ligado? Tá muito bem feito, velho. Então não tenho nem o que tá, assim, tipo, não, eu ia dizer comparando, mas não é nem comparando. A palavra certa é elogiando, porque eu já elogiei demais esse servidor. Ele realmente tá muito bonito, tá ligado? A estética dele é perfeita. E tá muito foda. Todo personagem que eu testo eu me surpreendo, porque os caras são criativos pra caramba. Antes eu elogiava muito a questão de criatividade do NTO Brasil, mas chegou um cara que tomou o posto dele, que é o NTO Adventure mesmo, véi. Questão de criatividade aqui se supera. Enfim, próxima magia, Raiton Hariato. Depois Giroshin Doropo. Mano, eu falo um japonês top, viu?
Liger Bomb, ele vai pra cima do cara. Eu acho que ele cria umas barreiras. Eu vou tentar testar em outro lugar depois. Tem um exaustzinho. F9. Eu botei o Hayaku Punch. Os spread foda, mano. E essa daqui, ó. Acho muito massa. As spread, ele dá várias lapadonas, tá ligado? E por último, é um dash. Eu vou testar lá fora esse dash. Eu vou testar esta daqui aqui dentro. Essa é a última magia, galera. Level 500, se não me engano. Eu não criei um combo, tá, galera? Mas o combo dele deve ser show de bola. Eu vou testar só isso aqui fora. Deixa eu colocar aqui pra aparecer pelo menos o life do bicho. Essa é a magia especial dele, tá ligado? Anda muito SQM, velho. Vou tentar mostrar pra vocês novamente, pera ainda. Anda bastante SQM. Mano, olha só, velho. As skins desse servidor é muito bom. Porque você pode ficar diferenciado de outros players. Por exemplo, aqui tem dois Minato. Um com a skin do Kizaru e outro com a skin do Minato normal mesmo. Isso é muito interessante. Tem 224 players online. E tá muito bom, eu acho. Galera, outra coisa aqui, porque eu não tenho tempo, mano, mas eu queria testar o sistema de saga do servidor. Porque disse que é muito massa. Eu já ouvi falar que tem detalhes muito, muito fiéis ao anime, tá ligado? Por exemplo, na ponte do Orochimaru, por exemplo, ele colocou até os detalhes da árvore caída lá e tal. Eu acho isso show de bola, velho. Vamos contar quantos esquemas esse fuleiro anda. Pô, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais de 10 SQM, velho. Enfim, né? Eu espero que vocês tenham curtido o Haikage. Essa vocação é muito boa, galera. Muito bem feita ela tá, inclusive. E eu já trouxe do Gai Sensei. Não sei se ficou tão bom o vídeo, porque teve muito travado. Eu sei que tá tendo acontecendo isso, mas não tenho como mudar muita coisa. Nesse vídeo eu tentei mudar porque eu dei uma nerfada em algumas coisas no computador. E por incrível que pareça, isso resolveu um pouco do o tipo de vídeo também, que eu vou ver se eu consigo gravar. Firmeza, é isto, galera. Até a próxima. Valeu, falou.